Porque é que o proprietário não valoriza o nosso trabalho? Porque é que o proprietário não quer trabalhar em exclusividade? Porque é que o proprietário acha que a exclusividade limita a venda da casa dele? Porque é que tudo isto acontece? Vamos falar sobre isto a seguir. Sabem porquê que o proprietário tem estas ideias pré-concebidas sobre o trabalho do agente imobiliário? Por desconhecimento. Ele não quer pagar esta fortuna de comissão, como muitas vezes eles dizem, porque ele não sabe como é que se processa o nosso trabalho. Ele não conhece a complexidade técnica e emocional que muitas vezes nós temos que lidar durante o processo de venda de um imóvel. Porquê que ele não quer a exclusividade? Porque ele não sabe o que é a exclusividade. E ele acha que a exclusividade o limita. Ele acha que a exclusividade é só eu ou a minha agência ou a minha rede é que podemos vender o imóvel, quando todos nós sabemos que é precisamente o oposto. A exclusividade expande, potencializa a venda do imóvel deste cliente. Só que ele não sabe. Ele acha que sabe, mas não sabe. Porque ainda nenhum profissional conseguiu fazê-lo entender que a melhor forma, a forma mais rápida, mais eficaz de ele conseguir vender o imóvel é trabalhar com um profissional em regime de exclusividade. Vou-vos dar um exemplo muito simples. Senhor proprietário, a grande vantagem que o senhor tem em trabalhar comigo em exclusividade é que nós fazemos muita partilha de negócio. Ele fica a saber o mesmo. Nós não podemos utilizar frases generalizadas. Ele tem que conseguir visualizar, ele tem que entender todo o mecanismo. Então vamos explicar, por exemplo, neste ponto, vamos explicar exatamente como é que as coisas se processam. Senhor proprietário, eu entendo aquilo que me está a dizer, mas se eu lhe disser que a exclusividade vai fazer com que o senhor tenha a minha agência, a minha rede a trabalhar consigo e todas as outras agências que estão aqui à volta do imóvel também me irão ajudar, os meus colegas me irão ajudar a encontrar o comprador para a sua casa. O senhor vai ter o mercado todo com a possibilidade de lhe encontrar o comprador. O que é que o senhor acha desta forma de trabalhar? Acha que isto limita ou expande a oportunidade de encontrarmos o comprador mais rapidamente, senhor proprietário? E ele normalmente aqui fica um pouco confuso. Mas como assim? Então é exclusividade ou não é exclusividade? É exclusividade sim, na angariação e na promoção do imóvel. Se o proprietário assim que angariar este imóvel, uma das primeiras ações que irei fazer é contactar os meus colegas, agentes imobiliários aqui desta zona e em zonas aqui à volta do imóvel, a pedir-lhes ajuda para me encontrarem o comprador. Pessoalmente vou contactá-los a pedir ajuda para me encontrarem o comprador. Ou seja, o senhor vai ficar comigo e com a minha agência e com a minha rede a trabalhar intensivamente o marketing para encontrar o comprador e ao mesmo tempo vai continuar com a possibilidade de vender através das agências que o senhor já está a trabalhar ou das agências com quem nós já temos protocolo. Senhor proprietário, por estar a trabalhar comigo e com a minha agência em regime de exclusividade, o senhor vai ter o mercado todo disponível para lhe encontrar o comprador. Senhor proprietário, diga-me uma desvantagem em trabalhar comigo desta forma. Explica ao proprietário exatamente o que é posicionamento. Porque é que tu tens o domínio desta zona? De que forma? Explica ao proprietário o que é que vais fazer pela venda do imóvel, quais são as ações publicitárias, quais são as tarefas, que tipo de publicidade, onde é que vais distribuir, a que dias é que vais distribuir, a que dias é que te vais encontrar com ele para lhe dar feedback das ações publicitárias que têm sido feitas. Explica tudo ao pormenor. O teu discurso seja tão confiante, passe tanta segurança, que no final da conversa seja o proprietário a querer trabalhar contigo em regime de exclusividade. Bons negócios para ti.